E o barulho do comando que muita gente escuta, né? É isso aqui, galera, olha. Aqui, ó. O acionador, né, do descompressor. Aqui, ó. Isso aqui quando a moto está funcionando, tá? Olha. Ela vai fazendo esse barulho, algumas param e outras não, continua fazendo o barulho, tá? Tem uma molinha aqui dentro, tá? Que ela perde a função e essa molinha, né, que pressiona esse comando aqui, ele tá bom, tá aqui, ó. A mola tem uma função, tá? São duas molas, tem a mola daqui do acionador, esse acionador aqui, ele aciona o balancinho, esse balancinho aqui, galera, que eu mostro aqui para vocês aqui, ó. Esse balancinho aqui, ó, tá vendo? É justamente que vai pegar aqui, ó, que é para aliviar a válvula de